eu estou aqui todos os dias com vocês, mas eu sou o pastor Rafael de Souza Ribeiro, também conhecido como Rafael Moré, porque é o título que eu ponho nos meus livros. Os meus alunos me chamam de Moré, porque Moré é professor em hebraico. Eu sou professor de hebraico há mais de 40 anos, então o pessoal fala Moré para cá, Moré para lá, e Moré é professor em hebraico, né? Eu sou formado em ciências da religião, sou bacharel em teologia pela Faculdade de Teologia Seminário Unido e formado também mestre em ciências da religião. Sou também formado pelo Instituto Rosen de Israel, né? Hebraico moderno, é o hebraico falado hoje, né? O hebraico Ivri Hadash, o hebraico novo. E 40 anos de ministério pastoral, 40 anos ensinando em diversos seminários. Eu me sinto gratificado, né? Porque é um grande privilégio a gente ser um ministro de Deus, uma honra que homem nenhum merece. Né? Isso é graça, pura graça de Deus, porque não existe nenhum homem competente o bastante para exercer um ministério tão glorioso como o ministério da pregação da palavra de Deus. E ainda por cima, é esse privilégio de ensinar, né, em diversos seminários. Atualmente eu sou professor do Betel Brasileiro, já há mais de 15 anos, e estou dando também aula no STBG, Seminário Teológico Batista Gonçalense, né, lá no Alcântara. Eu fiquei até assim, porque pastor presbiteriano ser chamado para dar aula em Seminário Batista, né, e me chamaram para dar aula de hebraico. Eu falei, vou ficar só no hebraico. Mas quando foi no meio do ano, pastor, você pode dar aula de grego? Eu falei, não, não quero dar aula de grego. Eu já dei aula de grego, mas não quero. Mas você pode dar aula de exegese do Novo Testamento? Aí sim, tudo bem, é minha praia, né? Exegese é comigo mesmo, teologia bíblica, hebraico, hermenêutica, é comigo mesmo. E estou lá. E aqui nessa igreja eu estou há 17 anos. Com o grato prazer de pastorear essa igreja há 17 anos. Sem mais delongas, a nossa proposta de hoje é falar sobre pregação expositiva sem anotações. Isso é a cruz da maioria dos pregadores. E, assim, na minha experiência como pregador, no início eu me embaralhava com um monte de papel no púlpito, porque ficava aquela coisa, será que eu vou me lembrar de tudo que eu estudei, de tudo que eu pesquisei? Aí levava aquele calhamaço para o púlpito. Aí eu falei, meu Deus, eu tenho que diminuir esse negócio. Aí eu fui diminuindo o tamanho do papel, sabe? Fui diminuindo o número de laudas, de folhas que eu escrevia, até que eu comecei a levar só um esboçozinho para o púlpito, que cabia em meia folha de papel ofício. Eu falei, já está muito bom. Mas bom mesmo é você pregar sem nenhuma anotação. Agora, não pense que isso é tarefa fácil, não. O que a gente vai ver hoje é que pregar sem anotações não é uma tarefa muito fácil. O pregador expositivo sem anotações, antes de tudo, é alguém cujo labor homilético é, com certeza, intenso. Se você quer ser um pregador expositivo sem anotações, primeiro, você tem que ler muito. Não seja preguiçoso para ler. Leia muito. Principalmente, leia as Escrituras. Aí, olha, o pregador expositivo não comerá o pão da preguiça. Deus não vai premiar o preguiçoso. Pessoa que não gosta de estudar, que não gosta de gastar tempo estudando as Escrituras, lendo as Escrituras, lendo bons livros, ele nunca chegará a ser
um bom pregador, muito menos um bom pregador expositivo sem anotações. Então, trabalho, trabalho, trabalho. Quem quer comer o pão da preguiça nunca vai ser um pregador expositivo, eficiente, muito menos um pregador expositivo que leva o mínimo de anotações para o púlpito ou nenhuma anotação. É preciso treinar a memória. Treinar a memória. Porque memória, gente, é cérebro, é igual músculo. O pastor Jeremias, ele é muito engraçado, né? Ele estava, pregou de manhã na igreja, e quando saiu na porta, um membro da igreja o cumprimentou e falou assim: cumprimenta aqui, pastor, um trabalhador, olha a minha mão, ó, cheia de calos. Aí o pastor Jeremias falou assim: mas se você pudesse passar a mão no meu cérebro aqui, você vê que tinha mais calo que na sua mão. Né? Porque o labor do pregador é grande. Um bom expositor bíblico, ele não pode comer o pão da preguiça. Muitas vezes, horas e horas serão gastas para uma exposição de 40 a 50 minutos. E, gente, na minha experiência como pastor, muitas vezes você trabalha o tempo todo, você se desgasta, e quando você chega na igreja para pregar, tem 10 pessoas, 15 pessoas, sabe? Mas aí eu aprendi que você tem que pregar para 15 como se estivesse pregando para 500. Porque aqueles 15 que vieram te ouvir, eles merecem ser honrados e ouvir a palavra de Deus. Então, uma coisa que nós como pregadores não devemos de forma alguma apreciar é tamanho de auditório. Você pode pregar para 15, você pode pregar para 100, você pode pregar para 500, mas pregue sempre com todo entusiasmo e fervor, porque é a palavra de Deus que você está pregando. Você está se desincumbindo da sua missão de proclamador da palavra de Deus. Então, não tem problema se você estudou a semana toda para pregar 40 minutos para 15, 20 pessoas. Não importa. Porque você está pregando a palavra de Deus, e uma alma para Deus vale mais que o mundo inteiro. Pessoas são preciosas para Deus. Então nós desejamos aqui, primeiro, dar uma visão prática da homilética. Que às vezes se fala muito de homilética numa visão muito acadêmica demais. Homilética é um negócio prático. Ela apela para a prática. Então, dá uma visão prática. Segundo, apontar a necessidade do labor homilético. Trabalho sobre o texto. O pregador, ele tem que se debruçar sobre o texto e trabalhar exaustivamente o texto. Enquanto você não chegar à conclusão de que você já entendeu o texto todo, você não deve parar de estudar o texto. Terceiro, mostrar uma metodologia facilitante. Eu não sei se eu inventei essa palavra ou se ela existe, sabe? Mas é uma metodologia facilitante. Algo que facilite você realmente a se tornar um pregador expositivo sem anotações, né? Eu vou fazer um milagre aqui. Vou fazer um milagre, né? Porque quando você vai estudar homilética no seminário, você estuda durante um semestre homilética 1, homilética 2, não é isso? Você faz sermão de prova, um monte de coisas. Uma vez eu estava dando aula de homilética na escola de pastores, e aí estava na hora do sermão de prova, e aí um aluno vai fazer o sermão de prova e ele leu o sermão de Jonathan Edwards, Pecadores na Mão de um Deus Irado. Eu deixei ele ler o sermão todinho, quando ele acabou de ler, eu falei: zero para você.
Zero para você, porque não é para isso que você está aqui, para ler sermão de outra pessoa. Não importa a importância desse sermão. Você está aqui para aprender a escrever sermão, quer ler o seu sermão. Quero ouvir o seu sermão, porque teve que pregar outro sermão que ele escreveu. Então, o pregador ele tem que ter compromisso com a palavra e saber que ele não pode ser preguiçoso, porque tem um monte de sermões aí na internet. Tem sermões de Calvino, tem sermões de Spurgeon, tem sermões de tantos outros aí, e tem pregador preguiçoso que vai lá na internet, baixa o sermão, estuda o sermão de outro e prega na igreja. Eu não acho bom isso. Eu acho que o Espírito Santo não vai privilegiar esse tipo de pregador. Uma definição de sermão. Essa definição é de um camarada chamado Arthur Phelps. O sermão é um discurso popular sobre uma verdade importante contida nas Escrituras e elaborado convenientemente com o propósito de levar o auditório à persuasão. Então, veja bem, em primeiro lugar, o sermão é um discurso popular. Não é um negócio sem pé nem cabeça, cheio de palavras empoladas, acadêmicas, difíceis, que o povão não vai entender. Popular é uma coisa que todo mundo entende, não é isso? Então, o sermão é um discurso popular, sobre uma verdade importante, mas não é qualquer verdade. Uma verdade importante contida nas Escrituras. A Bíblia está cheia de verdades absolutas e importantes. Ontem a gente ouviu aqui o pastor Luiz falando sobre a questão do absoluto. É? Nós, cristãos, não temos nenhum problema com verdades absolutas. A Bíblia em si está cheia de verdades importantes e absolutas. Outra coisa, ele tem que ser elaborado convenientemente. Isso, esse convenientemente pode vir até da necessidade do auditório. O pastor conhece a sua igreja, sabe o que a igreja precisa, não é sermão de carapuça, tá? Que às vezes já me acusaram de pregar sermão de carapuça. O pastor, o senhor pregou um sermão de carapuça? Eu falei assim, olha, não era a minha intenção, mas se a carapuça servir em você, enfia até o pé. Porque todo sermão de carapuça vai caber em alguém. Concorda? Vai caber em alguém. Então, a gente tem que pregar de forma conveniente, sentir a necessidade do público, do auditório, pregar aquilo que a igreja precisa ouvir, não aquilo que a igreja quer ouvir. Tem muito pregador, se de um pregador tiver coragem de falar para mim que ele não podia falar sobre certo assunto na igreja dele, porque tinha uma irmã com determinado problema e não podia falar sobre... Ué, mas que negócio é esse? Você não tem que ficar pensando se o teu sermão vai ferir ou machucar fulano ou beltrano. Não. Tem que pregar a palavra de Deus. Se vai machucar alguém, machuca, é vara. É vara, é disciplina. Hã? O pastor, muitas vezes, ele tinha que, ó, quebrar até a perna da ovelha. A ovelha rebelde, o pastor quebrava a perninha dela. Aí a ovelha de perninha quebrada, não podia sair de perto do pastor, ficava ali, o pastor dava comidinha na boca, né? Catava os carrapichos dela. Daqui a pouco a perninha ficava boa e ela ficava ali grudada no pastor, não queria mais sair de perto do pastor. Então não tenha medo de usar o cajado, não. Tem ovelha que até gosta. Pastor, o senhor bateu na gente, mas eu gostei, pastor. Não é isso? Tem ovelha que gosta. Quando o cajado canta legal, abençoadamente, não é isso? Gosta. Ovelha que faz cara feia quando ouve um sermão difícil, ela precisa parar para se analisar. Não é isso? Porque se não soou bem no ouvido dela, o que ela ouviu é porque ela está precisando de ouvir o que ouviu.
Que ouviram, que ouviu. E se consertar. Então, com o propósito de levar o auditório à persuasão. A gente sabe que o pregador não tem poder de persuadir ninguém. Quem persuade é o Espírito Santo. Mas o Espírito Santo usa o pregador e usa a palavra de Deus. Então, levar o auditório à persuasão. Pregar expositivamente, sem anotações. O cara está cheio de interrogação na cabeça aqui. Hein? Pregar expositivamente, sem anotações. Que negócio é esse? Que bicho é esse? Hein? Mas é possível. Mas é possível. Pregar expositivamente é ler as Escrituras com os ouvintes, explicando-as verso por verso. Isso é pregar expositivamente. Leia a Bíblia com o seu povo. Explique verso por verso, palavra por palavra. Não tem problema se você não conseguir expor o texto todo. Meu povo aqui já está acostumado, né? Às vezes eu leio um texto, aí eu falo, gente, vou parar aqui, semana que vem a gente continua de onde a gente parou. Certo? Não é isso? Não tenha pressa de explicar as Escrituras, principalmente se você é o pastor da igreja. Aquela pressa de consumir o texto todo, muitas vezes deixa o povo sem saber, sem conhecer a palavra de Deus. Então, explicando verso por verso. Esse era o método dos reformadores, principalmente João Calvino. Sabe, eu tenho esse hábito de pegar um livro da Bíblia, estudar aquele livro para a igreja. Agora eu estou estudando aqui de manhã, domingo, Oséias. Estou trabalhando com o profeta Oséias. Quando acabar Oséias, aí eu vou para outro profeta menor, que a minha proposta é trabalhar os profetas menores. Tá? Então, vamos andando. Vamos ensinar Bíblia para o povo. O povo precisa de Bíblia. Requer bom conhecimento bíblico. Quem não tem conhecimento bíblico não vai estar apto a pregar um sermão expositivo, textual. E conhecer a Bíblia. E sabe qual é a única maneira de conhecer a Bíblia? Sabe? É lendo a Bíblia. Ah, mas eu já li a Bíblia toda uma vez. Isso é muito pouco. Eu já li a Bíblia toda dezenas de vezes. Já li o Antigo Testamento hebraico. Já li o Novo Testamento grego duas vezes. Já li a Bíblia em espanhol, já li a Bíblia em italiano, já li a Bíblia em inglês várias vezes, já li a Bíblia em crioulo. E a hora que eu souber um outro idioma, eu vou ler nesse idioma também. E já li em várias versões diferentes. Tem que ler Bíblia, tem que conhecer Bíblia. A Bíblia é o seu livro. Isso não é nada demais, não, irmão. O Wesley leu a Bíblia, John Wesley, leu a Bíblia toda 250 vezes. E dizem que dessas 250 vezes, a maioria ele leu ajoelhado. Na sua cama ali, lendo as Escrituras. Por isso é um homem poderoso nas Escrituras. Então, tem que ler Bíblia, querido. Você só conhece Bíblia lendo Bíblia. E outra coisa, não é lendo salteado, não. Ah, hoje eu vou ler um pedacinho de Salmos, amanhã eu leio um pouquinho do Evangelho de Mateus, depois... Não. Leia a Bíblia de Gênesis a Apocalipse. Terminou, começa de novo. Você só vai ter uma visão geral e panorâmica da Bíblia lendo a Bíblia toda assim, ó, linearmente. Leia a Bíblia toda. Terminou, começa de novo. Esse ano eu comecei de novo. Todo ano eu tenho a proposta de ler a Bíblia toda. Comecei de novo. Esse ano eu estou lendo em inglês. Já li várias versões em inglês. E é bom que você vai aprendendo também, né? Outras coisas, né?
Então, bom conhecimento bíblico, bom conhecimento teológico. Teologia, meus irmãos, é necessário. Necessário. Estude teologia sistemática, compre livro de teologia sistemática bom e lê, porque tem livro de teologia sistemática ruim. Uma vez eu cheguei no seminário e tinha um aluno com um livro de teologia sistemática e falei, me dá essa porcaria aqui, joguei no lixo. O que é isso, pô? Tu jogou meu livro no lixo? Eu falei, claro. Olha o livro de teologia sistemática que você está aí. Langston, fala sério. Isso aí não serve, não presta. Você tem que ler Bercot, você tem que ler N. Gruden, você tem que ler Bavinck, Berkhoff. Tem que ser seletivo. Tem que ler bons autores, gente que come Bíblia, que comeu Bíblia, para você aprender realmente. Então, conhecimento teológico também só se adquire lendo, estudando, pesquisando, lendo bons livros de teologia. Boa capacidade oratória. Aí o carro pega para muita gente, né? Porque nem todo mundo nasceu com essa facilidade, né? Mas a gente pode melhorar. Pode fazer um curso de oratória, é isso? Pode fazer, se tem problema de dicção, fazer uma fono, é isso? Você sabe o que o Sócrates fazia para melhorar a dicção dele? Alguém já ouviu falar? Ele botava um peixe dentro da boca e ficava discursando com o peixe dentro da boca. Para aumentar a dificuldade que ele já tinha. E tornou-se um grande orador, segundo os seus biógrafos. Né? A gente não sabe muita coisa sobre Sócrates, mas o que a gente sabe, o pouco que a gente sabe, é que foi um grande filósofo. E pasmem, segundo alguns, ele era analfabeto. Ele não era um homem das letras, mas era um homem de uma mente privilegiada. Na antiguidade, irmãos, muitos mestres, eles eram mestres porque eles tinham uma mente privilegiada. Só de ouvir, eles aprendiam e depois se tornavam mestres. Porque nem todo mundo tinha acesso à escrita na antiguidade. Somente alguns eruditos tinham acesso a isso. Então, homilia. O que é homilia? Homilia é conversa. O verbo homiléu significa conversar. A pregação é uma conversa. Aí você fala, mas o pregador está no púlpito, como é que ele está conversando? Olha para a face das pessoas. As pessoas não dão resposta só no sentido verbal. Você sente a reação do auditório, é ou não é? Você sente a reação das pessoas, né? Uns vão ficar olhando para você querendo te fulminar, outros vão ficar olhando para você com aquele sorriso gostoso que está gostando de ouvir a palavra e está bebendo. Outros vão, você vai olhar para ele e está meio assim com a interrogação em cima da cabeça para você não estar entendendo o que você está falando. É verdade ou não é? Mas você está tendo um diálogo. Você está conversando com o auditório. E no estudo bíblico, aí então a coisa é mais aberta, né? Você literalmente conversa mesmo. Estudo bíblico, fica aberto. Pode perguntar. Teve dúvida? Pergunta. Né? Então, três coisas que não podemos esquecer. Preste atenção nisso. O fim da pregação. Qual é o fim da pregação? É a glória de Deus. Nós não pregamos o Evangelho senão para a glória de Deus. Não importa se ninguém vai se converter. Você lembra do camarada chamado Isaías? Ministério mais longo entre os profetas. Deus disse o que para ele? Ah, você vai pregar. Mas ninguém vai se converter. É mole?
Você vai ser pastor de uma igreja e Deus fala para você assim, ó, você vai pastorear essa igreja aí? 60 anos. Mas durante seu ministério ninguém vai se converter. Duro, né? Mas Isaías foi até o fim. Até, segundo a tradição, ser serrado ao meio com uma serra de traçador num tronco oco ou Manassés. Rei de Judá. Que depois se converteu. E promoveu um reavivamento, foi o último reavivamento do rei de Judá. Então, o fim da pregação é a glória de Deus. Não é para glorificar o homem. Não é para ninguém bater palma para você e dizer, oh, que maravilhosa pregação, que grande pregador. A pessoa tem que sair dizendo assim, grande é o Deus daquele pregador. Amém? Não pense em sucesso. Não fique preocupado em ser sucesso. Pregador não é vedete. Pregador é para pregar a palavra de Deus para a glória de Deus. Objeto da pregação é o pecador. Se a pregação é para a glória de Deus, o objeto da pregação é o pecador, inclusive o pregador. Porque você não pode ficar apontando o dedo, seus pecadores. Não, nós somos pecadores. Sempre se inclua entre os pecadores. Ainda digo uma coisa, nós pregadores somos mais pecadores que o povo. Porque eles não conhecem a palavra de Deus como a gente conhece e a gente ainda peca. Então, mais responsável é aquele que mais recebe. Quem mais recebeu de Deus, esse é mais responsável diante de Deus. Então, o maior pecador aqui dessa igreja sou eu. Eu sou o maior pecador dessa igreja aqui. Luiz é o maior pecador da igreja dele. Concorda? Tem gente lá que peca mais que você? Não tem, não. Nós somos pecadores. Não aponte dedo para a congregação chamando o povo de pecador, não. Você é pecador. O centro da pregação. Cristo, Cristo, Cristo. Pregação teocêntrica, pregação cristocêntrica. Uma pregação que não anuncia Cristo falhou. Falhou. Tem que ser cristocêntrica. Não é que você vai sair por aí procurando Cristo, levantando todas as pedras do Antigo e do Novo Testamento, procurando Jesus, ou entrando em todas as tendas, procurando Jesus. Não, Jesus está escrachado na Bíblia. Não precisa procurar, não, que você vai dar de cara com ele o tempo todo. No Antigo Testamento, no Novo Testamento, você vai ver Jesus o tempo todo. Ele está lá. Van Groningen escreveu um livro intitulado Revelação Messiânica no Antigo Testamento. Obra fabulosa, insuperável. Acho que Jesus volta e ninguém vai superar essa obra. Mais de 800 páginas mostrando Jesus, o Messias, nas páginas do Antigo Testamento. Sensacional. Jesus está em toda parte. Você dá de cara com ele o tempo todo. Estrutura da mensagem. Caramba, agora pegou, né? O AT. Lei, profetas, escritos. O profeta do Antigo Testamento, ele tinha uma frase, com amar Adonai. Na verdade, aí é o tetragrama, mas como eu não gosto de colocar o tetragrama em qualquer lugar, eu botei Adonai porque é a tradução do tetragrama, tá? Com amar Adonai, assim diz o Senhor. Com que peso tinha isso? Essa tautologia profética, assim diz o Senhor. Quando você sobe ali, naquele púlpito,
Você é o profeta. Você é a profetisa. Mas não é porque você vai ter uma revelação nova, não. É porque você vai falar a palavra de Deus. Você vai pregar a palavra revelada. Isso é a mais poderosa profecia que alguém pode entregar. A palavra de Deus. Portanto, meu querido, minha querida, você está ali, você como servo de Deus, piedosamente, sentindo toda a sua insignificância, mas você está dizendo, assim diz o Senhor. Assim diz o Senhor. É a palavra de Deus. Assim diz o Senhor. Agora vejam, que esse tripé aí acompanha todo o discurso do Antigo Testamento. Reino, promessa, Messias. Aí reino, tá? A palavra Elohim. Essa palavra aparece, e é o plural majestático, plural de eminência para Deus, já de cara quando você vai ler a Bíblia, Bereshit bara Elohim, et hashamayim ve'et haaretz, no princípio criou Deus. O rei do universo, aquele que está sentado no trono do universo, no princípio ele criou os céus e a terra. E aí você vai acompanhando que reino está presente. O propósito de Deus com a nação de Israel é que eles fossem um reino de sacerdotes. Esse propósito de Deus se cumpriu na Igreja, né? Nós somos um reino de sacerdotes e seremos um reino de sacerdotes no reinado de Cristo. E vai reinar pelos séculos dos séculos e nós reinaremos com ele e seremos um reino de sacerdotes. E reinaremos com ele pelos séculos dos séculos. Promessa. Promessa. É? E a grande promessa está lá em Gênesis capítulo 2. Em ti serão benditas todas as famílias da terra. A gente sabe que isso aponta para Cristo. Promessa. Nós não podemos nos afastar da grande promessa. A promessa redentiva, a promessa de redenção. A Bíblia, meus irmãos, nos conta uma história sublime, que é a história da redenção. A história da redenção. Começa em Gênesis e termina em Apocalipse, e o tema geral das Escrituras é redenção. É redenção. Essa é a grande promessa que está atrelada ao Mashiach. O Messias anunciado, o Messias que já veio e o Messias que vai voltar. NT, Evangelhos, História, Apóstolos, Profético, que é o Apocalipse, e aí a mensagem é: arrependei-vos, porque é chegado o reino dos céus. Metanoiet, egeniken, gar rebasileia ton urami. Arrependei-vos, porque é chegado o reino dos céus. Preste atenção que João Batista começa, a primeira frase de João Batista, quando ele começa a pregar lá no deserto, é essa frase. E aí ele está pregando, está preparando o caminho do Senhor, quando Jesus chega, Jesus começa o ministério dele, a primeira frase que Jesus diz no ministério dele, as primeiras palavras que saem da boca de Jesus: arrependei-vos, porque o reino de Deus é chegado. Reino, promessa, Messias. Esse tripé está presente em toda a Escritura. O reino para nós já
E ainda não, não é isso? Escatologicamente, o reino ainda não vem em toda a sua plenitude, mas o reino já está. Quando os discípulos perguntaram a Jesus, ô Senhor, com que aparência vem o reino de Deus? Jesus disse, o reino de Deus está dentro de vocês. Ele não vem com visível aparência, mas ele está dentro de vocês. Promessa. A promessa, já e ainda não também, porque nós já alcançamos a promessa, mas ainda não toda. Porque ainda não chegou aquele momento da glorificação dos santos. Quando todo o universo for redimido, os santos forem glorificados, aí a promessa se cumpriu cabalmente. Nós estamos aguardando o cumprimento cabal da promessa. Messias já veio e voltará. E quando ele voltar, então se consuma a promessa. Como o pregador deve ler as Escrituras? Anacronia, diacronia e sincronia. O que negócio é esse? Anacronia? A leitura anacrônica é quando você lê o Novo Testamento, por exemplo, com o binóculo do Antigo Testamento. Olha, quem não conhece o Antigo Testamento não vai conhecer o Novo nunca. Sabe por quê? Porque o Novo Testamento é uma hermeneia, é uma interpretação do Antigo Testamento. Se você não conhece o Antigo Testamento, não vai conhecer o Novo. E tem uns crentes por aí que acham que não precisa ler o Antigo Testamento. Não, para que eu vou ler o Antigo Testamento? Eu vou ler o Novo. Se você lê o Novo, mas não lê o Antigo, não vai conhecer o Novo. Você não vai poder fazer, quando você estiver lendo o Antigo Testamento também, se você não ler o Novo, se você não estiver lendo, não conhecer o Novo também, você não vai poder fazer essa leitura anacrônica. Você não vai poder perceber quanto do Novo Testamento existe no Antigo Testamento. Porque o Novo está no Velho e o Velho está no Novo. Não é isso? Isso é um princípio fundamental da interpretação. O Evangelho, em germe, está lá no Antigo Testamento. E o Novo Testamento, nós temos também a presença do Antigo. Presta atenção em Jesus e os apóstolos. Eles não falaram coisa nenhuma sem citar o Antigo Testamento. O tempo todo. Uma vez um colega me procurou e falou assim, rapaz, eu já percebi uma coisa, que Jesus e Paulo, eles não falavam nada sem citar o Antigo Testamento. Eu falei assim, é mesmo, você percebeu isso? Gente, porque o Antigo Testamento era a Bíblia do povo do Novo Testamento, eles não tinham Novo Testamento. O Novo Testamento, o cano do Novo Testamento foi fechado só no 4 século da Era Cristã. Então a Bíblia deles era o Antigo Testamento. Eles tinham que convencer pelo Antigo Testamento que Jesus era o Cristo. Se lembra lá de Filipe e o Eunuco? Ele vinha lendo o profeta Isaías, considerado o evangelista do Antigo Testamento, o profeta evangelista. E aí, Filipe pergunta, entendes o que lês? Como é que eu vou entender se ninguém me explica? Hein? E aí, Filipe explica a partir daquela passagem, não é isso? E vai discorrendo pelo Antigo Testamento e provando pelo Antigo Testamento que Jesus é o Cristo. De repente, eles passam no lugar, tinha água. O eunuco pergunta, eu vejo água, o que impede que eu seja batizado? Se você crê. E batizou o camarada ali. E aí o Espírito Santo arrebata Filipe e o eunuco vai caminho afora, cheio de gozo, porque tinha conhecido Jesus no Antigo Testamento. Apolo era poderoso nas Escrituras do Antigo Testamento e convencia as pessoas que Jesus era o Cristo pelo Antigo Testamento. Paulo fez isso. Jesus mesmo cita no Antigo Testamento o tempo todo que está escrito a meu respeito. Então,
essa anacronia e a diacronia. O que é diacronia? Diacronia é essa leitura que você faz, né? Linear, onde você vai atentamente percebendo a progressividade da revelação. A revelação é progressiva. Ela começa em Gênesis e vai até Apocalipse, mas você vai percebendo essa progressão. E por fim, a sincronia. É quando você conhece bastante a Escritura para sincronizar. Você consegue estar lendo o Antigo Testamento, mas o Novo Testamento está ali. Você está lendo o Novo Testamento, mas você está lembrando do Antigo. Você consegue, sabe, a sua mente começa a pensar de uma tal maneira que não tem mais separação entre testamentos. Não tem mais separação. É a Bíblia toda na tua cabeça. Devocional, meditando com oração. Pregador, ele não tem que só ler a Bíblia, tem que meditar nas Escrituras com oração. Quantas vezes eu estou lendo a Bíblia, eu paro e oro. Senhor, que maravilhoso! A palavra de Deus, ela nos impacta. Você lê a Bíblia dezenas de vezes, um belo dia você lê um versículo e aquele versículo salta das Escrituras. É ou não é? Salta das Escrituras. Parece que você nunca leu. O Espírito Santo fala com você ali. Mostra para você, ilumina você. Então, meditação com oração, com simpatia pela verdade. Às vezes você vai ler alguns textos e fala, nossa, o Luiz falou aqui, né? Não posso pregar sobre esse texto agora. O negócio ficou feio, né? Às vezes você lê o texto e fala, meu Deus do céu, como eu estou aquém, como eu estou longe dessa realidade, como eu preciso mudar, ser transformado. Eu não vou pregar esse negócio agora não, vou deixar para depois, né? É melhor, é mais honesto, né? Mais honesto. Digerir melhor para depois levar para a igreja. Comprometido com a verdade. Você lê a Bíblia. Gente, pelo amor de Deus, não lê a Bíblia porque você é um profissional do púlpito. Ah, eu vou ler a Bíblia porque eu tenho que pregar domingo. Se você é esse tipo de pastor, ou você muda de comportamento ou para de ser pastor. Se você é um pastor que só procura a Bíblia quando vai pregar, meu querido, você precisa parar e refletir sobre o seu ministério. Parar e refletir. Se você é um crente que só procura a Bíblia quando vai dirigir uma reunião, olha, repensa seu cristianismo. Repensa. Tem que ler a palavra comprometido. Não Deus. Eu sei que eu tô longe dessa verdade aqui, mas eu quero. Eu não aceito ficar aquém dessa verdade. Eu quero mudar. Eu quero ser transformado por essa verdade. Conhecereis a verdade? A verdade vos libertará. Com espiritualidade. Gente, espiritualidade, não espiritualismo, não misticismo. E tem crente que pega a Bíblia como se fosse um amuleto, uma bola de cristal. Deixa eu ver o que Deus quer falar comigo aqui hoje. Vou abrir a Bíblia aqui, eu acaso botar o dedo. Outra. E Judas foi e enforcou-se. É para isso não. Peraí. Vai tu e faz o mesmo. Eita! Que negócio é esse? O que tem de fazer, faz depressa. Tem jeito não, tem que me enforcar. Hã?
Faz isso não, querido. A Bíblia não é amuleto, não é bola de cristal, não é para você ficar com ela aberta no Salmo 91 na sua sala, nem dormir com ela embaixo do travesseiro achando que nenhum demônio vai te atormentar durante a noite. A Bíblia é a palavra de Deus, ela tem que estar no coração, na mente e no coração. Senão, vai falhar. Espiritualidade. Com humildade. Eu gosto muito de falar essa palavra para a igreja. Os irmãos aqui já conhecem essa palavra. Tapeinofrosines. Essa palavra é a palavra de onde vem a palavra tapete. Ser humilde é estar disposto a ser pisado. Pisado pelos homens. Jesus foi humilde. Ele não reagiu às bofetadas, às cusparadas, às varadas, à coroa de espinho na cabeça. Ele foi até a morte e morte de cruz. O problema nosso é que a gente se gosta demais. A gente não está disposto a ser pisado. Não, eu me humilho diante de Deus. Diante de Deus eu me humilho. Qualquer um se humilha diante de Deus. Quem se humilhar é louco. Mas e diante dos irmãos? Você tem humildade suficiente para chegar para um irmão e dizer: irmão, me perdoa, eu errei. Eu pequei, me perdoa. Chegar para sua esposa: mulher, eu errei, me perdoa. Marido, eu errei, me perdoa. Filho, eu errei, me perdoa. Então, humildade. Se lê a Bíblia com humildade, é você estar disposto a se subordinar, a aceitar a autoridade da Escritura na sua vida, mesmo que ela te quebre, mesmo que ela te esmague, você fala: Senhor, eu aceito. É a tua palavra, eu aceito. Ainda falando de leitura, então o único jeito de conhecer as Escrituras é fazendo o quê? Lendo as Escrituras. Tem outro jeito. Identificando o tipo de leitor. Que tipo de leitor é você? Vamos ver. Aquém da letra. O que é um leitor aquém da letra? É aquela pessoa que ela não tem capacidade de fazer a mínima interpretação daquilo que lê. Você manda ela ler, ela fala: não, não entendi nada. Mas está tão claro, mas eu não entendo, eu não compreendo. Costuma classificar como analfabeto funcional, não é isso? Pessoa que lê, mas não consegue entender o que lê. Então, é o leitor aquém da letra. Leitor literalista. Esse camarada é aquele que interpreta tudo ao pé da letra. Sabe? Os escribas e fariseus eram assim. Eles eram literalistas, interpretavam tudo ao pé da letra. Só que Jesus disse que eles não queriam mover nem com o dedo o fardo que eles colocavam nas costas dos homens. Então é um perigo ser um literalista. A interpretação literal das Escrituras é uma coisa, e o literalismo é outra coisa. É um exagero. É exacerbar. E o leitor além da letra. Esse camarada que lê além da letra é aquele que consegue interpretar, tirar as lições do texto. Esse leitor além da letra, ele pode ser bem intencionado quando ele tira realmente alimento para si e para o seu povo, e ele pode ser mal intencionado. É aquele camarada que lê, compreende, mas pensa assim: como eu posso usar esse texto para arrancar mais alguma coisa do povo? Como eu posso usar esse texto para subjugar as ovelhas?
como eu posso ler esse texto para tirar alguma vantagem financeira? Esse é o leitor, além da letra, mal intencionado. Que tipo de leitor, então, a gente tem que ser? Além da letra, bem intencionado. Então, nós temos que ser leitores da Bíblia, além da letra, bem intencionados. Né? Porque se você ficar só na letra, o que vai acontecer com você? Você vai morrer. Porque a letra mata. O espírito vivifica. Então, a Bíblia, ela tem que ser lida e interpretada espiritualmente. Você tem que ir além da letra, compreender a mensagem que o autor está proferindo, escrevendo. Palavras importantes. A gente viu algumas ontem com o Luiz, né? Revelação. Mas não essas revelações que o pessoal tem por aí, não, gente. Revelação são as escrituras canônicas do Antigo e do Novo Testamento. Que negócio é esse canônico? Que processo, hein? O que é canônico? É aquilo que é o cânon aprovado pela igreja. Pela igreja protestante, evangélica. Não os deuterocanônicos que a igreja católica aceita, 8 livros, né, e acréscimos. Não os pseudepígrafos. Eu tenho lá em casa uma Bíblia que é chamada Bíblia Apócrifa. Eu já li toda. Livros pseudepígrafos do Antigo e do Novo Testamento. Tem coisa ali até bonita, mas tem coisa de arrepiar os cabelos do dedão do pé. O negócio é complicado. Então, revelação para nós, gente, são esses livros que nós temos aí. São quantos? Quantos livros nós temos na Bíblia? Na nossa Bíblia? Quantos? Calma, gente. Espera aí um pelo outro aí. Quantos livros mesmo? 66 livros. 39 no Antigo Testamento, não é isso? E 27 no Novo Testamento. Isso aí na nossa encadernação, né? Porque na antiguidade, o Antigo Testamento era rolos, chamada Megilot, e eram 24 ou 22, dependia do tipo de coleção que você tivesse, 22 Megilá ou Megilot do Antigo Testamento, 24, e o Novo Testamento não, que o Novo Testamento foi escrito já em pergaminhos ou códices, que são os 27 livros que nós temos aí. Então, revelação para você e para mim é isso aí. O que sair daí, para nós, não é a palavra de Deus. Inspiração. Também inspiração no sentido lato da palavra, só as escrituras. Não existe inspiração fora das escrituras. Elas são inspiradas. Teopneustos, Paulo usa essa expressão para dizer que a Bíblia é o sopro divino, é o fôlego de Deus. É soprada pelo Espírito Santo no ouvido dos homens de Deus que escreveram as Escrituras. Inspiração é algo divino e que foi dado somente aos escritores da Bíblia. Cerca de 40 homens que escreveram o Antigo e o Novo Testamento. Alguns textos que a gente não sabe quem é o autor, certo? Iluminação. Isso é muito importante, porque a iluminação é a capacitação do Espírito Santo, o Luiz falou isso aqui ontem também, para você compreender a Bíblia. O pregador, ele não pode pregar sem orar por iluminação. Eu sempre oro pedindo a Deus iluminação para mim e para o povo.
Porque se o Espírito Santo não me iluminar e não iluminar a igreja, eu vou pregar iluminado, mas ninguém vai receber nada. Paulo diz que Deus tem que iluminar até o nosso coração, a mente e o coração, para que a gente possa compreender as Escrituras. Sem a iluminação do Espírito Santo, você não vai entender a Bíblia. Irmãos, eu tenho uma história com isso. Eu era novo convertido, eu lia a Bíblia, eu não entendia nada. E eu ficava e eu lia, eu cheio de desejo de interpretar, de conhecer, eu não conseguia. Aí um dia eu levantei de madrugada, me enfiei embaixo de uma mesa velha que tinha lá na minha casa, eu era garoto, tinha 18 anos. E eu comecei a orar, eu falei, Deus, eu preciso, eu não posso mais ler a Bíblia sem compreender, eu preciso compreender a Bíblia, Deus. E era de madrugada e de repente, irmãos, eu sei que tem gente aqui que não acredita nessas coisas, mas eu senti uma presença maligna. Eu senti a presença do Satanás mesmo. Ali, de madrugada, eu debaixo daquela mesa, me veio um medo terrível. Eu me arrepiei do dedão do pé até o alto da cabeça, mas eu fiquei ali, falei, Deus, eu não vou desistir. Repreenda Satanás, eu quero conhecer a tua palavra, eu quero interpretar a Bíblia. Acabou dali, me veio uma paz, uma tranquilidade, eu fui dormir. No outro dia, irmãos, eu levantei, abri a Bíblia. Aleluia. Era um livro aberto. A iluminação veio. Então, querido, se você não se sente iluminado, se você não consegue compreender a Bíblia, ore. Peça a iluminação do Espírito Santo para a sua mente, para o seu coração. Sabe? Você tem que ter luz na mente e fogo no coração. É luz na mente e fogo no coração. Senão, não vai. Não dá. Iluminação. Imaginação. Que negócio é esse? Imagina. Sim. Sim. Quando você lê um texto bíblico, um texto histórico, uma parábola, eu sempre digo para os meus alunos, vai lá. Vai lá. Entra na cena. Observa o ambiente. Vê o que está acontecendo ali. Se imagina um personagem. Imaginação é fundamental para o intérprete das Escrituras. Você tem que se imaginar no texto. Sabe? Se transportar para o texto. Espiritualidade, já falamos, isso é fundamental. Unção. Isso é um problema muito sério, né? O reverendo Antônio Elias, saudosa memória, um homem cheio do Espírito Santo, seminarista, chega para ele e fala, reverendo Antônio Elias, unção. Antônio Elias gostava muito de gracejar, se virou para aquele jovem angustiado e falou assim, meu querido, isso é muito fácil, uns são, outros não. E é verdade. Uns são, outros não. E unção é coisa que tem que se buscar também. Com leitura bíblica, com oração, com meditação. Não vem de graça. Não acontece por mágica na vida de ninguém. Uma forma prática de ler a Bíblia. Leitura devocional e científica. O pregador ele deve ler a Bíblia devocionalmente, que é para o seu alimento espiritual, e cientificamente. Pesquisando, analisando, lendo comentários. Às vezes eu prego aqui de manhã, os irmãos não sabem quantos comentários eu li para pregar aquele texto. Às vezes eu leio 5, 6, 7, 10 comentários sobre o texto, para poder pregar sobre o texto. Enquanto isso eu estou enchendo a minha mente, eu não preciso trazer um monte de anotações aqui para frente dos irmãos, ficar lendo, cansando a igreja com uma leitura.
observação, atentando para os detalhes. Isso é mente exegética. Eu sempre falo para meus alunos, depois de um determinado tempo, você começa a desenvolver uma mente exegética. Você já olha para o texto, você já pensa exegeticamente. Você já começa a mergulhar no texto para tirar a verdade. Interpretação gramático-histórica. Você tem que olhar para a gramática do texto. Não importa se você não conhece grego, não conhece hebraico, não conhece aramaico, mas você conhece o bom português? Analise o texto. Veja cada palavra do texto. E o ambiente histórico. Qual é a história por trás do texto? Qual é o contexto histórico no qual o texto foi escrito? Correlação. Sabe o que é isso? Comparar as escrituras com as escrituras. Um princípio da fé reformada, da interpretação reformada é as escrituras interpretam as escrituras. Quanto mais você conhece Bíblia, mais facilidade você tem para interpretar a Bíblia. Porque a Bíblia interpreta a Bíblia. Aplicação. Assumindo compromisso com a verdade. O que eu aplico à minha vida e eu quero que a igreja também receba. Serve para mim, serve para você. Aplicação que é compromisso com essa verdade que você acabou de proferir. Diminuindo a deficiência. Então, o ideal seria que nós todos pudéssemos ler a Bíblia nas suas línguas originais. Seria o ideal. Mas nem todo mundo consegue. Aliás, eu quero dizer para vocês, não se sinta mal, não, porque isso é o privilégio de uma minoria. Não é isso? Não é, Luiz? É uma minoria que consegue ler o texto nas línguas originais. Então, como que eu vou diminuir essa deficiência? Comparando versões. Hoje nós temos uma gama de versões. Compare. Não leia só uma versão. No mínimo umas 3 ou 4 versões diferentes. Leia o texto todo nessas 4 versões. Compare essas versões. Hoje em dia você tem mídias, e eu vou mostrar algumas aqui no final, que você pode fazer, colocar os textos paralelamente. E você vai lendo ali, ó, um do lado do outro e comparando. Paráfrase do texto. Isso é legal. O pessoal lá do STBG fez isso, né? Comigo lá em exegese. É você pegar o texto bíblico. Pega uma versão fácil. A revista é atualizada. Aí pega uma folha de caderno, um lápis, e começa a escrever a sua versão daquele texto. Você pode fazer o texto crescer, não tem problema. É uma versão interpretativa. E isso não é coisa nova não, irmãos. Quando você lê a Septuaginta, você vai perceber que os Septuagintas fizeram uma versão interpretativa do Antigo Testamento. Razão porque, preste atenção, tem gente que vai discordar de mim, São Jerônimo, ele não fez uma versão do hebraico e do grego. Ele fez, no Antigo Testamento, uma versão da Septuaginta para o latim. No Novo Testamento, ele teve que olhar para o grego. Mas no Antigo Testamento, é só você comparar o texto latino com o texto grego do Antigo Testamento. Então, e tem uma coisa, isso tem valor. Porque 99,9% das citações do Novo Testamento são da Septuaginta. Nem Paulo, que é o grande hebraísta do Novo Testamento, cita o texto hebraico. Paulo só cita a Septuaginta. Quando você começa a comparar o texto grego do Novo Testamento com a Septuaginta e com o hebraico, você fala, peraí, o texto lá no hebraico é pequeno, aqui está estendido. Porque é uma paráfrase, é uma versão interpretativa. Então isso é muito legal, é um exercício gostoso de fazer e é muito legal. E
que acontece? Quando você faz isso, você fica conhecendo melhor o texto. Você vai ler o texto com as suas palavras, com a sua maneira de pensar o texto. Ler repetidamente. Hernandes Dias Lopes diz que o pregador ele tem que ler pelo menos 10 vezes o texto que ele vai pregar. 10 vezes no mínimo, até entender realmente o texto. Até entender realmente o texto. Ler corretamente. Sabe? Não atropele a leitura. Observe a pontuação. Vírgula, ponto e vírgula, dois pontos, ponto final. Observe, leia pausadamente, fazendo, que às vezes até isso faz a pessoa ter uma interpretação errada. Sabe? Na verdade, te digo, hoje estarás comigo no paraíso. Tem uma vírgula aí. Isso causa um problema sério, né? Testemunho de Jeová, ó. Tá vendo aí? Ele vai dormir o sono, só vai, estarás comigo no paraíso. Só que lá no grego, quando foi escrito, o texto autógrafo, não tinha ponto, não tinha vírgula, não tinha ponto e vírgula, tinha dois pontos, tinha nada disso. Era um texto inicial, as palavras não eram nem separadas, então a melhor interpretação é, na verdade te digo, hoje estarás comigo no paraíso. Mas se colocar uma vírgula aí, estraga a exegese e vira exegegue. Exegegue. Ler corretamente. Observação. Às vezes você percebe que o pregador não está familiarizado com o texto. O cara lê o texto atropeladamente, gaguejantemente, lendo palavras erradas, não observando a pontuação. E às vezes ele vai pregar, fala coisa que não está no texto. Aí você fala, o cara não leu o texto. Ele não conhece o texto que está pregando. Então, no mínimo umas 10 vezes, pausadamente, fazendo toda a pontuação, para entender o texto, para conhecer o texto. Perguntas que se deve fazer, que devemos fazer. Então, quais são as perguntas que você deve fazer a um texto? Primeiro, quem foi que escreveu? Autoria. Você não pode ler uma carta sem saber quem é o autor. Um livro sem saber quem é o autor. Então, é preciso saber a autoria. Mas não é assim, foi Paulo. Não, foi Paulo? Que Paulo era esse? Quem era esse tal de Paulo? Ah, ele era hebreu de hebreus, circuncidado ao oitavo dia, da tribo de Benjamim, segundo a lei fariseu. Foi açoitado, né, 3 vezes, uma quarentena de açoite menos 1. Foi fustigado com vara uma vez. Ele esteve em naufrágio. Ele foi apedrejado. Ele pregou o evangelho na Ásia. Ele pregou o evangelho em Roma. Esse cara foi preso por causa da fé. Não é só você dizer que foi fulano. Se você souber o CPF dele, você coloca lá, o CPF do apóstolo Paulo é esse aqui, o RG. Sabe? Você tem que saber quem realmente é o autor. Quando escreveu? Datação. Isso é muito importante, porque a datação vai te reportar uma série de coisas importantes para você compreender o texto. Quando o texto foi escrito é muito importante. Datação é muito importante. Onde escreveu? Qual era a situação? Você sabia que a maioria das cartas de Paulo ele escreveu da prisão? Quando ele diz lá para os filipenses, alegrai-vos no Senhor, outra vez vos digo, alegrai-vos. Paulo estava tomando limonada numa praça, não é isso? Lá em Roma, é isso? Paulo estava numa cadeia romana, já não era mais aquela casa que ele havia alugado, ele tinha sido transportado para
O quartel da guarda pretoriana estava ali numa prisão horrível, escura, úmida. Ele tinha que fazer as necessidades fisiológicas dele ali dentro daquela prisão, comer ali, dormir ali naquele chão úmido. E aí ele vai e diz para a gente que está solto, fala assim, alegrai-vos no Senhor. Outra vez vos digo, alegrai-vos. E ali é regozijai-vos no Senhor. Caramba, isso faz um peso tremendo, né? Faz um peso tremendo na interpretação. Para quem escreveu? Quem são os destinatários? Isso é muito importante, gente. Saber para quem determinado texto foi escrito. Porque isso nos reporta aos problemas que aquela comunidade estava vivendo. O que estava acontecendo ali? Essa aqui é a minha esposa, minha cara metade, minha metade cara. Por que escreveu? Tem um motivo. Paulo não escrevia a carta porque ele estava sem fazer nada. Ah, vou escrever um pouquinho aqui. Não, todas as cartas que Paulo escreveu, os evangelhos, tudo que foi escrito tinha direção certa e problema certo para ser atingido, para ser tocado, para ser tratado. Pré-texto e pós-texto. Luiz falou sobre isso ontem aqui, conhecendo o contexto próximo, né, e o contexto remoto. E a pessoa pensa, não, já li o texto que eu vou pregar, peraí, e o que vem antes? E o que vem depois? Como que você vai se situar aquele texto se você não ler o contexto? Tem que ler o contexto, querido. Não é só o texto que você vai pregar, não. Às vezes tem que retroceder ali, ó, uns 3 ou 4 capítulos para trás, para frente, ler. Às vezes você tem que ler o livro todo para poder pregar sobre uma parte do texto, uma perícope do texto. Conhecer o contexto remoto, ou seja, aquilo que está longe do texto, mas que tem relação com o texto. E isso é sincronia. Hã? A gente não falou sobre isso aqui? Sincronia? Conhecendo o contexto histórico, isso é fundamental. Você tem que ir lá e então e trazer para o aqui e agora. Muito importante você conhecer o contexto histórico. Vou correr um pouquinho aqui, hein? Conhecendo a unidade do texto. Todo texto tem uma unidade. Todo texto bíblico é único. Embora ele esteja num conjunto maior, ele é único. Tem ali uma verdade importante. Nunca devemos esquecer que a Bíblia contém uma unidade literária. Tudo está conectado, ou seja, aquele texto está lá, mas ele não é isolado. Qualquer doutrina firmada em texto isolado vai descambar em quê? Heresia. Luiz falou isso aqui ontem também. Descambar em heresia. Toda palavra de Deus é importante. Por exemplo, verbo. Verbo imprime ação. Olhe para os verbos do texto. O que é que esse verbo está dizendo aqui? Né? Tem verbos que são importantíssimos. É isso? Duas coisas. O verbo está na voz passiva, está na voz ativa. Hã? Quem que está recebendo essa ação e quem é que está fazendo essa ação? No hebraico, então, irmãos, isso aí é meio complicado. Porque no hebraico você tem o ativo simples, o passivo simples. O passivo simples, o passivo intenso. Ativo simples, ativo intenso. Passivo simples, passivo intenso. Reflexivo. Causativo, causativo, passivo. E quando você lê as nossas versões, e eu leio, né? Várias delas, você vê como que os tradutores pecam na questão da tradução do verbo. Pecam feio. Substantivo. Substantivo qualifica uma pessoa, um objeto. Isso é muito importante.
Né? O substantivo aparentemente é uma ideia estática, que eu já fui lá para o adjetivo, né? Adjetivo está em cima, é um qualificativo que qualifica pessoas e objetos. O substantivo aparentemente é uma ideia estática. Gente, presta atenção, no Antigo Testamento, acenda uma luzinha aí, nada no Antigo Testamento é estático. Porque nem nada na mentalidade hebraica, embora ela seja concreta, nenhum substantivo hebraico é estático. Eu comecei a conhecer isso mais profundamente há uns 10 anos atrás, quando eu comecei a estudar o hebraico ancião. É o hebraico pictográfico. Cada letra do hebraico tem um sentido. E vários sentidos até. Eu já mostrei isso aqui para a igreja, né? Estudando lá em Gênesis, eu mostrei para a igreja lá a palavra Bereshit, né? E a palavra Bará, por exemplo, onde está ali a Trindade. As três pessoas da Trindade, logo nas duas primeiras palavras da Bíblia. Duas primeiras expressões. Substantivo, então, aparentemente é uma ideia estática, mas não se iluda, ele está em movimento. Linguagem e mentalidade. Aí você tem que ver. O Novo Testamento, o Antigo Testamento, o Novo Testamento foi escrito em grego, não é isso? Mas qual era a mentalidade? O Luiz falou isso aqui, foi o que você falou? A mentalidade era hebraica. Todos eles, exceto Lucas, todos os autores do Novo Testamento são hebreus. Então o cara está escrevendo em grego, mas a mente dele é hebraica. Presta atenção. Você tem que parar para pensar como é que Paulo pensa certo vocábulo grego. Se Paulo era um hebreu de mente hebraica, você não pode interpretar, por exemplo, como uma vez a gente falou com um colega que já está tendo a glória, ele estava dando aula no seminário Escola de Pastores, ele estava dando grego clássico para os alunos. E aí teve um pega para capar lá com ele uma professora lá, que era professora de hebraico. Nessa época eu era responsável, supervisor do departamento de exegese e línguas. E aí teve um pega para capar entre os dois, e eu falei assim, olha, ela está certa. Você está ensinando o Novo Testamento e dando grego clássico para os alunos? Cara, você tem que dar grego koinê. Então como é que eu faço isso? Está aqui, ó. Dei uma gramática e dei o dicionário de grego do Novo Testamento para ele. Agora você ensina grego do Novo Testamento para esse povo aí, cara. Então, era lá. Conjunções. Paulo, né, e a adversativa mais. Quando Paulo fala assim, mais, preste atenção nessas coisas, nessas palavrinhas pequenas. Por quê? Quando tem um porquê, logo em seguida vem alguma coisa muito importante. Mas, entretanto, por isso, preste atenção, essas expressões são importantíssimas. Importantíssimas, a interpretação, partículas, preposições, advérbios, etc. Presta atenção nisso. Não importa se você não sabe hebraico, não importa se você não sabe grego, aramaico, não importa. Presta atenção no seu vernáculo, na sua Bíblia. Olha lá. Uso de ilustrações. As ilustrações são importantes, mas o reverendo Nilo de Menno Reda Júnior diz o seguinte, ilustrações são janelas por onde entram luz e calor, mas um edifício não pode ser só de janelas. Você já viu aquele pregador que conta tanta ilustração que no final o texto fica para lá? E o mais que você vai lembrar é das ilustrações ou de alguma ilustração que ele falou. Uma vez eu fui ouvir um pregador num congresso presbiteriano. O camarada fez 29 citações. No final, não sobrou nada da pregação dele, a não ser as citações. É legal fazer citações? Sim. Mas bom senso. Tem um ditado que diz que bom senso é chumbo nas asas da imaginação. Então, seja imaginativo, use ilustrações, mas não exagere, porque elas não podem tomar o lugar da palavra de Deus.
Cuidado então com o excesso, pode confundir. Utilidade serve para realçar a ideia, é legal, mas sem exagero. Melhores ilustrações, quais são? As bíblicas. Melhores ilustrações são as bíblicas. Você pode usar ilustrações extra-bíblicas? Pode. Pode. Pode usar até o jornal, um livro que você leu, a filosofia, a psicologia, a ciência. Mas as melhores ilustrações são as ilustrações bíblicas. Jesus usou ilustrações, parábolas, metáforas, símiles. Não é isso? Jesus fez isso o tempo todo. Ele ensinava por parábolas. Auxilia a memória do pregador, auxilia a memória dos ouvintes. É bom, quer dizer, por causa de uma ilustração você lembra de uma pregação, lembra de um argumento que vai te ajudar. Fontes, a Bíblia, a história, objetos, notícias, etc. Spurgeon dizia que o pregador tem que ter a Bíblia numa mão e o jornal na outra. Luiz citou ontem aqui também, né? Então, isso é importante. O pregador tem que ser uma pessoa antenada, saber o que está acontecendo por aí, né? Escolha do texto. É uma exigência da homilética. Você vai pregar sobre a palavra de Deus, então você tem que ter um texto. Um texto bíblico. A missão do pregador é pregar a palavra de Deus. A autoridade vem da palavra, ou seja, não é você que tem autoridade. A autoridade do pregador reside no texto que ele está pregando. Por isso ele é um profeta de Deus. Ele está pregando a palavra de Deus, as escrituras. Então, das escrituras é que vem a autoridade do pregador. Não adianta bater no púlpito, sapatear, arranhar a parede, isso aí não vai convencer ninguém. Prega a Bíblia. Não é o sermão que determina o texto, mas o texto é que determina o sermão. Luiz também falou sobre isso ontem, né, Luiz? E tem aquele camarada que, eu tenho uma ideia aqui para pregar, deixa eu procurar um texto aqui que vai combinar com esse negócio que eu estou pensando aqui. O texto é um pretexto. Não é isso? O texto não pode ser tomado por pretexto. O sermão tem que sair do texto e não ser empurrado para dentro dele. Valor do texto. Autoridade. Não é isso? O texto tem autoridade, vai dar autoridade ao pregador. Unidade. Quem prega sobre um texto, depois de analisar o texto, ele vai pregar a mensagem daquele texto. Você já viu o pregador? E qualquer texto que ele lê, a mensagem é a mesma? Ele já tem uma mensagem de algibeiro. Então ele lê qualquer texto e a pregação é a mesma. Tinha um pregador que vinha aqui na igreja, já morreu também, está com o Senhor, glória a Deus. Mas ele, às vezes que ele veio aqui na igreja, ele lia um texto, cada vez que ele vinha, ele lia um texto, mas a pregação era sempre a mesma. Eu falei, caramba, o cara só tem um sermão. É o homem do sermão só. Então não pode ser assim. Variedade. Quando você tem texto, você tem variedade. Ou seja, você não vai pregar sempre a mesma coisa, porque cada texto tem a sua mensagem. Cada texto tem a sua doutrina. Sitzleben. Esse negócio é meio, palavrinha meio difícil, né? Sitzleben, isso é uma expressão alemã. E a mesma coisa que background, ou pano de fundo. O pregador tem que conhecer o plano de fundo histórico do texto. Tem que conhecer o plano de fundo social do texto, o ambiente social, costumes, práticas, numismático. Ou seja, quer ver uma coisa interessante? Por que que aqueles trabalhadores da vinha ficaram tão indignados, os primeiros que chegaram, quando os últimos receberam a mesma coisa? Porque todos eles receberam um denário. Os caras falaram, pô, mas isso assim não dá. A gente trabalha o dia inteiro, recebe um denário. Aí vem um cara que trabalhou uma hora, recebe um denário. Vou lá reclamar com o dono da vinha. O que que o dono da vinha falou? Olha só, o dinheiro não é meu. Eu faço o que eu quero com o meu dinheiro. Se eu quero dar a mesma coisa para eles, isso é problema meu. Ou ser generoso é alguma coisa ruim?
Isso expressa bem a questão do reino de Deus, né? Ninguém tem tempo de casa na igreja. É isso? A mesma salvação que vai receber um crente com 200 anos de crente, vai receber um crente que recebeu, que creu ontem. Jesus voltar, ele vai entrar na glória, vai receber galardão e tudo mais que tem direito e se converteu ontem. Mas eu sou crente há 200 anos, eu quero mais. Não, é a mesma coisa. Você não é mais filho de Deus porque você é crente há 50 anos do que é uma pessoa que se converteu ontem. Você é tão filho de Deus quanto ele, com o mesmo privilégio. Deus não vai privilegiar você porque você é crente há 50 anos. Não vai. Político. Situação política é muito importante. Qual era o contexto político quando João foi exilado em Patmos? Não vou nem entrar nos detalhes, mas para pensar. Isso é importante. Qual era o contexto religioso do AT no Reino do Norte e no Reino do Sul? Há um abismo enorme. No Reino do Norte nunca ninguém serviu a Deus. O Reino do Sul tiveram lá 8 reis que serviram a Deus. Desses 8, 6 foram melhores e 4 que realmente foram piedosos de fato. Mas era comprometido, era o trono de Davi, Deus tinha uma aliança e por fim que vai sobrar o quê? O Reino do Sul. Que é o Norte, ó. Foi disperso, não se sabe por onde anda. Etapas na confecção do sermão. Invenção. Significa buscar, descobrir e arrumar a matéria do sermão. Pregar sem anotações não significa que você não vai escrever. Que você não vai estudar. De repente você vai escrever muito, só que você não vai levar isso para o público. Isso é um desafio. Desafio. No mínimo, você vai levar, no máximo, um esboço. Disposição. Ordenar o material pesquisado. Você pesquisou, agora vai ordenar isso aí. Colocar em ordem. Numa cadência lógica. Querigma é a transmissão do discurso. Tem que se preparar para essa transmissão com oração, com meditação, com vida devocional. Entropia, problema na comunicação. Isso pode ser uma coisa séria. Pode advir do arranjo da matéria, da dificuldade do pregador, distração do auditório. Certo pregador foi falar numa universidade para uma turma de jovens. Estava uma balbúrdia, ele falando, ninguém prestava atenção, já estava angustiado. Aí ele gritou, Jonas era careca! Todo mundo parou, olhou para ele, aí ele continuou pregando a mensagem. E aí o povo prestou atenção nele. O jeito dele chamar a atenção daquele povo. Critérios de classificação pela extensão da matéria do texto, de acordo com a matéria, pelo assunto de que trata o texto, pela extensão da matéria, o sermão pode ser tópico, temático, apenas o tema se deriva do texto. Então, se tirou o tema dali. E depois você vai correr atrás para encher esse esqueleto aí, sendo bíblico. Porque tem sermão temático bom e tem sermão temático ruim. Tem sermão expositivo bom e tem sermão expositivo ruim. Às vezes o sermão é comprido e chato, né? Igual espada, né? Então, o cara fala, você não aguenta mais ouvir. Aí estou sendo expositivo, né? Era lá, né? Tópico textual, deriva do texto, o tema e as divisões. Aí você acha o tema, a proposição, e você acha as divisões no próprio texto. Expositivo textual é o que contém mais material, mais extenso, né, que tem mais material bíblico, o texto geralmente maior. Critérios de classificação pelo assunto de que trata o sermão. O sermão pode ser doutrinal. O sermão doutrinal é aquele sermão que exalta uma doutrina. Geralmente temático, porque você não lida com o ônus da prova, você está só falando sobre a doutrina. Didático, ensina uma doutrina, esse geralmente é expositivo, e não tem como você ensinar uma doutrina sem ser expositivo. Isso aí vai demandar mais labor do pregador, porque ele tem o ônus da prova.
Se ele diz que Deus amou, Deus é amor, é uma coisa. E se ele fala o amor de Deus, é outra coisa. O amor de Deus, também, vou falar sobre o amor de Deus. Eu não tenho ânus da prova, mas se eu digo que Deus é amor, aí eu vou ter que provar que Deus é amor. Isso vai dar trabalho. Apologético, defende uma doutrina, também chamado de sermão polêmico. Isso aí é para gente bem preparada. Se você não está muito bem preparado, não entra nessa área não, porque você vai dar na cirte. Vai se dar mal. Então, para defender uma doutrina, você está muito bem preparado. Histórico, trata de um relato histórico. Por exemplo, a luta de Davi com Golias. Né? Aí você vai lá falar sobre as 5 pedrinhas de Davi. Né? Biográfico, trata de uma personagem bíblica, um sermão sobre Paulo, um sermão sobre Pedro, um sermão sobre Moisés, né? Pô, Hernandes de Aroca tem um sermão sobre Paulo que é sensacional. Se você ainda não ouviu esse sermão, bota lá, Hernandes de Aroca, sermão sobre Paulo, sobre o apóstolo Paulo. Caramba, ele é fantástico. A pregação doutrinária é aquela que é sempre disciplinada pelo arcabouço inteiro do Conselho de Deus. Albert Martin disse isso acertadamente. A melhor pregação é a pregação doutrinária, porque ela é a mais comprometedora e ensina mais. Exemplo de sermão tópico textual. João 14,6, tema, vinde a Cristo, divisões, porque ele é o caminho, porque ele é a verdade, porque ele é a vida. Salmo 119, tema, o uso da palavra de Deus, divisões, a melhor coisa, a palavra de Deus, no melhor dos lugares, no coração, para o melhor dos fins, para não pecar contra Deus. Vai ter gente que vai ouvir esse sermão domingo que vem. Exemplo de sermão doutrinal, 1 Coríntios 13, tema, a supremacia do amor, divisões, conveniência do amor, excelência do amor, permanência do amor. Quem nos fornece isso é Henry Dumont. Observação, podemos incluir no único sermão doutrinal os três aspectos, ensino, exaltação e defesa da doutrina. As três coisas podem acontecer. Grande verdade. Como encontrar a grande verdade? Isso é, gente, isso é fundamental. Isso é espinha dorsal do sermão. Eu estou cansado de ver pregador pregando e pregando sobre o texto e não pregando a grande verdade do texto. Ele prega uma verdade periférica do texto e não a grande verdade, o ensino realmente que o autor está querendo passar. Como encontrar essa grande verdade? Primeiro, leia atentamente, observe o assunto geral. Qual é o assunto geral? Por exemplo, quem é que pode ler Romanos sem perceber que a carta aos Romanos é sobre justificação pela fé? Paulo já começa anunciando qual é o tema da carta. Mas nas entrelinhas, nos capítulos, nos versículos de Romanos, você vai perceber que Paulo trata de assuntos relacionados a essa grande verdade e ali ele está apresentando doutrinas específicas. Tem que saber qual é a doutrina ali. Pergunte pela doutrina principal do texto. Isso requer conhecimento de teologia. Qual é a teologia desse texto? É pneumatologia? É ramartiologia? É soteriologia? Vamos traduzir. É doutrina do Espírito Santo? É doutrina do pecado? É doutrina da salvação? É doutrina da justificação? A doutrina está lá. É a verdade principal do texto. Você tem que pregar sobre isso. Não sobre uma verdade periférica. Elas vão ser abordadas no argumento. Mas o tema, a proposição, tem que ser baseado na grande verdade. Palavra-chave, hermenêutica.
Você vai olhar para o texto, qual é a palavra mais forte aqui desse texto? Qual é a frase que realmente se destaca aqui nesse, que salta desse texto? Ali está a grande verdade. Entendeu? E o pregador tem que ter essa sensibilidade de enxergar a grande verdade. Doutrinas periféricas, ou seja, o que está em torno da grande verdade. Eu costumo fazer a seguinte brincadeira. Eu pego, encontro a grande verdade, a palavra-chave, coloco num círculo no meio e aí começo a fazer um monte de setas botando as verdades periféricas em volta. E você faz isso. É legal, dá prazer e esclarece bastante. Pega a grande verdade, acha ela, põe no centro e agora você vai ver o que é que está relacionado com ela aqui. Porque o autor do texto ele tem as argumentações, porque ele está apresentando uma doutrina e ele vai defender essa doutrina. Então, em torno da grande verdade está a doutrina periférica do texto. Isso é muito importante. Ênfase. Aí você vai olhar para as conjunções, advérbios, preposições, já falou isso lá atrás. Isso é muito importante. O tema ou proposição do sermão devem derivar da grande verdade. É na Anne de Rote. Você não pode derivar o tema ou a proposição do texto se não for da grande verdade. Tem que fazer na grande verdade. Estrutura homilética do sermão. Leitura. Deve ser a primeira coisa a se fazer. Irmãos, eu sei que tem irmãos que fazem isso. Eu não gosto. Tem pregador que fala 10 minutos e depois ele vai ler o texto. A nossa autoridade do pregador reside no texto. Então, a primeira coisa que eu faço como pregador é ler o texto bíblico. Eu não tenho que ficar falando do jornal de ontem, do capítulo da novela, um monte de coisa para depois ler o texto bíblico. E tem aquele cara que fala assim, bom, irmão, para não ficar só nas minhas palavras, eu vou ler um versículo aqui da Bíblia. Hã? Para não ficar só nas minhas palavras, né? Eu vou ler um texto aqui, irmãos. Isso é triste, isso é terrível. Hã? Introdução. Todo sermão tem que ter uma boa introdução que não deve ser longa, deve ser breve. Porque às vezes o pregador gasta tanto tempo na introdução que não sobra tempo para o resto do sermão. Já viu isso? O cara faz uma introdução de 20 minutos e aí depois sobra mais 15, mais 20 para ele falar, pregar. A introdução tem que ser coisa rápida, abrupta. Não pode ser demorada. Explicação varia de acordo com o contexto. Não é necessariamente depois da introdução a explicação. De repente a explicação pode vir ao longo da pregação. Vai sentindo a necessidade de explicar certos aspectos do texto, vai explicando. E pode também fazer uma introdução e explicação. A explicação já é a introdução. Proposição ou tema. Qual é a diferença entre proposição e tema? A proposição é uma frase verbal. Se eu digo assim, Deus amou o mundo. O verbo amar está me dizendo que isso é uma proposição. Agora, se eu disser assim, Deus amou, o amor de Deus pelo mundo foi algo tremendo. O amor de Deus pelo mundo é incomensurável. Eu estou expondo o quê? Um tema, não tem um verbo, embora a ideia verbal pode até parecer aí, mas eu... O amor de Deus, a justiça de Deus, isso é um tema. Eu não lido com ônus da prova. Eu vou falar sobre a justiça de Deus, acredite quem quiser. Mas se eu falar assim, a justiça de Deus é exercida em Cristo, aí, cara, eu vou ter que provar isso aí. Isso é uma proposição. Divisões, de acordo com a exigência do texto. Quantas divisões o texto pede? Não, mas eu aprendi na homilética que tem 3 pontinhos. Né? Lê o texto, sai do texto, nunca mais volta para o texto.
Três pontinhos. Não. As subdivisões, né, que contém argumentação, elas estão lá no texto. Você está pregando um sermão expositivo, cara? O seu sermão vai ter tantas divisões quantas o texto pedir. Uma vez eu estava pregando numa igreja, que eu fui pastor daquela igreja há 12 anos, aí o ministério de louvor se empolgou, fez 1h20 de louvor. Meus irmãos, olha só, quem quiser sair, eu vou pregar agora, quem quiser sair, pode sair. Porque o meu sermão tem 9 divisões. Aliás, 8 divisões. E eu vou pregar todas 8. Ninguém saiu, graças a Deus. E aquela noite foi uma noite especial, porque quando eu acabei de pregar, uma irmã foi lá na frente da igreja, me deu um abraço e me pediu perdão. Porque antes do culto, aquela irmã tinha entrado na sala onde eu estava orando com o ministério de louvor. Ela interrompeu a oração, saiu pisando duro assim: pastor, eu não concordo, não concordo, não concordo. Não concorda com quem, minha irmã? O senhor marcou o aniversário da irmã fulana de tal no dia que eu tinha marcado o trabalho das crianças. Eu disse: mas minha irmã, a irmã fulana de tal está fazendo 80 anos, ela quer comemorar o aniversário dela. O que é mais importante? Comemorar o aniversário de um ancião ou fazer uma festinha para as crianças? Essa festinha pode ser feita outro dia. As crianças estão aí. Esse trabalho pode ser outro dia. Ah, mas eu não concordo, não concordo, não concordo. Só pisando duro. Quando terminou o culto, ela foi me abraçar e me pediu perdão. Aquilo foi extremamente gratificante para mim. Eu pensei, o sermão fez efeito. O sermão fez efeito. Então, quantas divisões precisa ter? Né? A conclusão, breve, incisiva, enérgica, piedosa, pode ser um resumo do sermão. Eu já passei de 8h40, gente. Vou só concluir aqui, ó. Concluindo, estou concluindo, gente. Calma aí, hein? Depois de colocarmos em prática todos esses passos apresentados, o que demandará tempo e empenho, estaremos aptos para pregar sem anotações, ou levando, no mínimo, um esboço simples para o povo. Ok? Esse esboço deve estar bem delineado na mente do pregador. Vai que falta luz. Eu prego com tablet, eu sou esperto. Se faltar luz, não tem problema. Mas antigamente, muitas vezes, aconteceu de eu estar pregando e no meio, lá no Rio do Ouro, faltava luz muitas vezes. Estava lá pregando, de repente, pá, apagou a luz. E o pregador tem que continuar. Pode ficar esperando trazer daquela época era o lampião. Pegava aquele lampião, né? Aquele botijãozinho de gás. O diácono ainda tinha que ir lá procurar o lampião, para acender o lampião, até ele chegar com o lampião, né? Então, eu tinha que continuar pregando. Se o pregador estudou bem, se preparou bem, ele não vai parar porque faltou energia, né? Vai continuar. Então, o esboço deve estar bem delineado na mente do pregador, deve constar de uma proposição, tema, com base na verdade principal, e as subdivisões devem ser tantas quantas o texto exigir. Esqueça o tradicional sermão de 3 pontos. O Luiz já esqueceu isso. D'Angelo também? Já esqueceu? Está tentando? Continua tentando que você vai conseguir. Obras indicadas, vocês vão ver aí, eu não preciso falar, algumas obras importantes aí. E recurso de mídia, irmãos. Eu vou colocar isso lá para vocês. Olha, são coisas que você baixa gratuitamente da internet. Se você tiver dificuldade, fala comigo. Eu vou facilitar para você acesso principalmente a essas duas aqui, ó, essa e essa. Essa aqui é para PC, The Word, uma Bíblia excelente, textos em língua original, várias versões da Bíblia, dezenas de comentários, léxico de hebraico, de Strong, hebraico-português, grego-português, análise morfológica do texto do Antigo e do Novo Testamento, uma ferramenta gratuita, sensacional. Eu tenho ela instalada aqui. E essa daqui é a versão
deu ótimo para Android. Você pode ter essa Bíblia no celular, em todos os recursos que a Deus hoje tem, no tablet. Também tem essa daqui, a Bíblia Logos, que é gratuita, mas aqui é a versão paga dela é surreal. A mais barata custa R$ 1.300. Mas eu também não recomendo, porque as que eu apresentei aqui não devem nada para ela, tá bom? A My Bible, uma Bíblia também que você baixa no seu celular, Android, seu tablet, tem dezenas de comentários em português, texto grego, texto hebraico, morfologia, tudo. E a His Word Bible também é uma Bíblia que você pode ter no computador e no tablet. No tablet eu baixei baratinho. Custa R$14 e quando você vai baixar, ainda faz um desconto, ficou por 10 ou 9. Também tem bastante recurso, só que ela não tem muito texto em português, não. Ela é mais em inglês. Tá aí, irmãos. Que Deus abençoe, né? Espero ter atingido aí o objetivo que eu coloquei no início, né? Que os irmãos possam ter sido abençoados através dessa exposição. Vamos estar então indo para o nosso café e depois a gente volta, né, para o nosso debate final. E vamos sortear mais dois livros.